Boa noite, amigos. Boa noite, amigas. Estamos no ar mais uma vez, voltando depois de um belo descanso. Tivemos aí nos últimos fins de semana os festejos aqui do município de Irará, onde nós fizemos também um trabalho realmente muito bom, a transmissão ao vivo dos festejos. E estamos retornando aqui com o nosso programa, o nosso mais famoso programa da região, que só tem esse também, né, gente? É por isso que é famoso. Então nós estamos retornando e hoje nós estamos recebendo três convidadas especiais. A Nalva do Beiju, né, que ninguém conhece, já é a mulher estourada, é internacional, já passou pelo Brasil inteiro, recebeu comendas e mais comendas de Câmara de Vereadores e tudo mais. Temos agora a grande fotógrafa aqui, né, a Lúcia, né, conhecida como Lucy da Anunciação, e a Bernadette, que é conhecida como Bel Anunciação, produtora de eventos, e quem está produzindo, né, no próximo domingo, o 5º Festival do Beiju, que será realizado no Clube de Campo Iraraense. Tá bom? Então nós vamos ter esse bate-papo com elas hoje aqui. Espero que você que está do outro lado goste do bate-papo. E, de antemão, já estamos convidando vocês para participarem da Feira do Beiju no próximo domingo. Vamos dar o nosso boa noite. Começamos aqui com a Bel. Boa noite, Bel. Boa noite a todos. Sobrou para mim, né, gente? Olha, dá um friozinho na barriga aqui, né? Tá nesse programa de Tavares, que é um prazer imenso. Eu fico assistindo as lives do Com o Pessoal, os podcasts aqui. E eu fico, poxa, como é legal. Eu queria estar lá um dia também. É muito bom estar aqui, viu? Eu tô me sentindo assim como se fosse um programa do Jô. Ah, demais. Então, gente, próximo domingo é nosso Festival do Beiju. Eu conto com todos vocês que apareçam, que vão prestigiar, que vão também, né, comprar os produtos do Beiju, que não é só do Beiju que vai estar lá vendendo também, né, o artesanato, né, a agricultura familiar e outras coisas também que o pessoal vai estar levando de novidade, né? Esse ano vai ter também a cachaça de Abaíra, viu? Abaíra, vai estar presente? Abaíra vai estar lá, gente. Tá bom. Cachaça famosa, né? Pois é, daqui a pouquinho o Bel continua falando sobre esse grandioso evento, né, que esse já é o 5º, mas agora nós vamos falar com nada mais, nada menos que Nalva do Beiju, a estourada, né, que tá nas bocas de todo mundo aí, o Beiju de Nalva, né? Boa noite, Nalva, é um prazer tê-la aqui. Boa noite, Tavares, boa noite a todos e a todas. É um prazer estar aqui hoje, nessa noite, né, compartilhando com vocês e falando desse projeto maravilhoso, Festival do Beiju. Já me chamo Nalva do Beiju, é a cara, né? Falar Nalva já sabe. O Beiju. Se não for o Beiju, não é Nalva. Não é Nalva. Então, é um projeto maravilhoso. Nalva do Beiju apoia esse projeto dessas meninas, né, de Lucy e de Bel, porque só vem enriquecer as bejuzeiras do município. Eu estou aqui nem só apresentando Nalva do Beiju, e sim minhas companheiras todas do município que faz o Beiju. São muitas. São muitas guerreiras, viu, gente? Que vive do Beiju. Pois é, e agora vamos apresentar, aliás, vou deixar que ela se apresente, a Lucy, a fotógrafa do evento, e essa mulher também tem várias exposições que a gente vai falar sobre isso também, viu, Lucy? Boa noite, é um prazer tê-la aqui conosco. Boa noite, Tavares, a todos. Me apresentando assim, eu fico até emocionada, viu, com esse gabarito todo. Poxa, chega a dar um friozinho na barriga, muita responsabilidade. De nada, você tira de letra. Pois é, gente, estamos, né, nessa noite, com certeza você que está em casa, está no carro, está nos bares, nos assistindo, vai ter a oportunidade de conhecer não só os festejos, né, a festa, o Festival do Beiju, que elas vão falar sobre isso, mas também vão conhecê-las um pouco mais, né? Quem não conhece a Nalva vai passar a conhecer um pouco mais, a Lucy, a Bel, enfim, porque elas vão falar um pouco delas. Eu vou puxar um pouquinho aqui delas, né, para saber. Para começar, né, vamos falar um pouquinho de Bel. Quem é Bel? Fale um pouquinho sobre você, Bel. Falar de mim mesma, gente, é um pouquinho difícil. É uma responsabilidade difícil, grande, né? É grande. Falar até para... Se você me pedir para divulgar alguém, para vender a imagem de outra pessoa, eu aprendi a fazer isso, viu? Eu acho que, assim, em termos de vender um produto, de vender uma imagem de alguém, eu achei que eu nasci com esse talento de apresentar as pessoas e de levar, né,
como se fosse assim, vou apresentar esse projeto, essa proposta, vou apresentar a imagem de uma beijuzeira querida aqui que está na minha frente, Nalva do Beiju, que também a gente está assim, Nalva representa as beijuzeiras daqui da região e a beijuzeira da Bahia, porque a gente vê assim, poxa, empreendedorismo feminino, né, uma luta que a gente sabe que para manter um produto, manter uma empresa, né, e não parar de trabalhar sábado e domingo no seu quiosque, né, e vender na feira, na feira também de sábado, não é para qualquer pessoa, não. Porque Irará era para ter várias beijuzeiras vendendo também no seu ponto. Hoje só tem uma beijuzeira Nalva, gente. Porque vender beiju é bom também, que é empreendedorismo e é gostoso, porque todo mundo gosta de beiju. E a gente sabe que cada ponto, cada esquina em Salvador hoje tem uma beijuzeira. Irará, que é a terra do beiju, a terra da mandioca, está faltando isso. Mais mulheres vendendo beiju. Né, Nalva? Você que está dando um exemplo dessas mulheres aí que não para de trabalhar. Né, que as meninas trabalham bem aqui, trabalham muito. Mas se elas também pudessem colocar também um beiju, né, um stand em alguns lugares desse que está aberto aí, que precisa ter um ponto do beiju. E é tão gostoso, tão saudável, né? Seria muito bom. Então, falando de mim, gente, eu tenho esse gosto, né, pelas vendas, pela publicidade. Eu nasci dia 4 de dezembro, eu acho que eu nasci dia da publicidade, né, dia da propaganda. Olha aí. Mas, assim, eu fui para esse viés da cultura, porque eu sou apaixonada pela cultura. Quando eu fui para Salvador, que eu fui fazer, que fui estudar, né, também, e aí eu me descobri que eu queria fazer publicidade e propaganda. Eu sempre gostei dessa área, né? Então, eu fui direto, saí daqui da roça, né? E fui estudar em Salvador. E fui trabalhar, estagiar em um lugar que eu nunca esperava que eu ia estagiar. No Banco do Brasil, que para mim era um sonho em Irará. Será que um dia eu vou trabalhar nesse lugar aqui, nesse banco? Em Irará, eu sei que eu não ia conseguir. Que naquela época que a gente foi, não era fácil a gente conseguir algumas coisas aqui na cidade. Hoje, a juventude tem muita coisa. Que bom, né? Que bom que o espaço está aberto para o negro, para a mulher... Né, que aqui não era fácil, aliás, interior nenhum era fácil, na Bahia não era fácil, o Brasil nunca foi fácil para ninguém. Hoje está bem melhor, hoje as pessoas sabem dizer sim, sabem dizer não, e abre portas o tempo todo para a juventude. Então, eu saí daqui muito jovem mesmo, eu saí daqui no meio do meu segundo grau, para poder fazer dois cursos técnicos para ser estagiária do Banco do Brasil, e depois estagiei na Petrobras, que para mim também foi um sonho, foi um desafio. Mas eu não queria seguir carreira de trabalhar em escritório, ser escriturária, ser secretária, ser alguma coisa. Eu queria fazer arte. Mas eu era sempre bloqueada com isso, que arte não dá dinheiro, gente. Então, para eu ter o aval dos meus pais, da minha mãe, que meu pai, quando eu saí daqui, foi quando meu pai morreu. E eu fiquei muito triste, né? Que quando eu decidi ir para Salvador, foi quando ele estava doente já, né? Ele teve diabetes, e aí ele estava muito fraquinho. Mas eu tinha um caminho. Eu tinha que percorrer esse caminho. Eu tinha que decidir que eu precisava ir para Salvador, que era esse meu sonho. Eu falei assim, eu não quero ser professora. Não, eu amo. Eu acho lindo quem é professor. Mas eu não tinha esse desejo, porque tem que ter amor pelo que faz. E não adiantava ser professora só para ser professora e não ter amor. Então, eu sempre dizia, eu não quero ser professora, não discriminando, porque eu acho professora hoje uma carreira, uma área que é muito importante, porque sem os professores não somos ninguém, porque o professor é professor de todas as áreas, né? De toda a profissão. E como é que a gente... Então, eu lembro de todos os meus professores com muito carinho, eu lembro de muita brincadeirinha que Darcy fazia comigo. Né? Até hoje eu lembro quando ela brincava, vai para Salvador fazer o quê? Eu digo, eu vou, você vai ver se eu não vou. Ela brincava comigo, e ela puxava nossa orelha, dava muito conselho para a gente. Isso me fez assim crescer. Quanto mais eu achava a dificuldade, é que eu mais tinha vontade de lutar. Nada foi fácil, mas eu não desistia. E ter dignidade, porque minha mãe me ensinou muito isso. Não passe em cima de ninguém. Seja humilde sempre. Vá buscar sempre os seus objetivos, sem precisar fazer nada de errado. E o meu medo era sempre de decepcioná-la. Quando eu estava em Salvador, eu tinha o maior medo de fazer alguma bobagem. E minha mãe dizia assim, poxa, minha filha, não foi isso que eu te ensinei. Então, nunca foi fácil. Tudo que eu ia fazer, eu lembrava duas vezes o que minha mãe falava. Teve uma vez que eu queria ir para o Big Brother. E eu agradeço a minha mãe por não ter ido. Porque ela falava, minha filha... Hoje famosa. Não, foi bom não ter ido. Até televisão. Não foi bom não ter ido, porque eu tinha um professor lá na universidade que falava para mim, olha, logo nos primeiros Big Brother, tinha indicação, né?
meu professor era da Globo, e ele falava, faça um vídeo que eu vou levar o seu vídeo para você entrar no Big Brother. Eu digo, pelo amor de Deus, eu não fa-. Aí depois eu falo, eu quero. Eu quero fazer o seguinte, eu não quero passar por ridícula, não. Eu vou só ganhar o carro e ir embora. Aí quando eu cheguei em casa, toda feliz, né? Gravei uma fita naquela época, né? Era uma fita cassete, fita não era? Cassete. Era, eu gravei a fita. Ele me levou para o estúdio lá da faculdade e falou para mim, Bel, vamos gravar esse vídeo? Eu vou levar esse vídeo para o pessoal. Com certeza você vai ser chamada. Porque ele já tinha levado aquele outra pessoa lá da universidade e essa pessoa foi chamada, que não precisa dizer nome, né? Aí eu falei para ele, tá bom, eu quero. Quando eu cheguei em casa, toda feliz, né? Vim para Irará. E aí eu falei para minha mãe, ela teve sempre muita influência na minha vida. Tudo que ela falava, sempre ouvi muito. Aí eu cheguei toda feliz e falei, minha mãe, eu vou para o Big Brother. Gravei aqui uma fita e meu professor vai me dar essa oportunidade, vai me levar, vai me dar uma força para eu ir. Aí ela falou para mim, você não vai, não. Você não vai se expor sua vida em um programa desse, que só tem coisa que não é legal. Mas eu não vou fazer nada, não, minha mãe. A senhora me conhece, a senhora me ensinou a fazer as coisas certas. Mas eu só quero só entrar e ficar uns dias só e depois ninguém vai. Eu não vou ficar o tempo todo que vão até me tirar logo aí a minha mãe. Não vá não, minha filha. Quer um conselho? Não vá não. Aí pronto. Aí minha outra irmã também, a Nilce. Você não é doida não, Bel? Você é maluca? Não vá não. Aí hoje eu agradeço a Deus, sabe por quê? Não ter ido mesmo. Porque tem coisas que a gente fala assim, poxa, né? Depois que a gente cresce, que a gente amadurece, que a gente vai ver. Nada contra para quem vá. Que hoje os jovens, é tudo normal, né? Todo mundo hoje é internet. Todo mundo hoje é famoso. Não precisa. Tem gente que não precisa nem batalhar tanto assim. Já vai ganhando seguidores e está tudo bem. Agora, não é nada fácil, né? A gente tem que buscar nosso conteúdo. Tem que ter nossa essência. Nunca perder nossa essência, que é muito importante. E saber que, por mais que a gente vá para outra cidade grande, que a gente conheça pessoas, né? De todos os níveis, como eu conheci e conheço, faz um bom network, é não perder as nossas origens. E o que eu mais lutei foi para não perder minha origem, Tavares. Para a gente não se deslumbrar por nada e ser sempre assim, nós mesmas. É isso que é o nosso diferencial nessa vida, é ser nós mesmas. Nunca tive vergonha de dizer de onde eu vim, que saí da roça com o maior orgulho, porque na época eu morava aqui. Era preconceito dizer que era da roça. Eu sentia bullying, tinha bullying, tinha bullying na escola. Ah, você é da roça. Eu dizia, sou da roça com muito orgulho. Sou mesmo. Tinha muitos colegas que falavam isso pra gente. Hoje não, hoje está tão bom. Já melhorou muito. Melhorou mas muito. Mas ainda tem ainda, uns resquíciozinhos ainda. Mas ainda tem. É, mas mudou bastante, porque a gente, quando era jovem, que dizia assim, ah, sou da roça. Aí o pessoal já olhava diferente. Aí depois eu falava assim, eu não sou milho e feijão, não. Eu sou da roça, mas não sou milho e feijão, não. Era uma brincadeirinha. Tinha muitos colegas que eu gostava muito, mas que brincava, que saía comigo, mas tinha aquela coisa, dizia assim, ah, porque, ah, diferente. Não, depois as coisas foram mudando. Quando eu fui para Salvador, por isso que eu vou para Salvador, eu vou estudar e vou querer ficar lá mesmo. E nunca vou esquecer meu Irará. Foi aí que eu falei, não, vou levar Irará onde eu for. Porque a gente sabe que todo iraraense leva Irará onde vai, né? Isso. Todos nós temos essa coisa, esse orgulho de ser iraraense. Então, nunca perdi esse orgulho de ser iraraense. Quando a gente chegava na faculdade, que falava, você só fala do interior. Você só fala do interior, porque é a minha origem. Aí, quando eu terminei meu curso de publicidade e propaganda, eu fui fazer gestão em evento, que é pouco tempo, recentemente, né, 2015, que eu entrei. Foi aí que veio o Festival do Beiju, que eu já estava estudando o evento lá na Unifax. E aí meus colegas falavam, por que Bel só fala de evento cultural do campo, do interior? Ah, você só quer falar de evento? Eu digo, porque, gente, vocês não sabem como o interior é rico, culturalmente falando. Vocês ainda não tiveram o prazer de fazer evento no interior. Aqui em Salvador já está tudo chato, todo mundo faz evento. Mas o interior é diferente, no interior a gente tem essência. A gente tem coisas de verdade, né? Cultura mesmo. Não que no Salvador não tenha cultura, tem. Mas nos bairros tem muita cultura. Mas no interior tem tanta gente talentoso, né? Muita gente. Muita gente, Tavares, que às vezes não tem a oportunidade de mostrar o que sabe fazer de bom. E hoje, você que é um também influenciador, é um motivador das pessoas da arte. Quantas pessoas você está incentivando nesse programa, né? Mostrando o que o artista tem de bom. A importância de mostrar sua arte.
porque às vezes as pessoas não têm oportunidade de mostrar a sua arte. E tinha vergonha de dizer que era artista, porque artista parecia que é coisa de vagabundo. Ser produtor é coisa de vagabundo. Trabalhar, ser empreendedor também, as pessoas não acreditavam. E até hoje poucas pessoas acreditam também. Por que eu não posso empreender a cultura? Por que eu também não posso ser empreendedora, trabalhar, ter meu salário, ser remunerada com a cultura? Que não só ser funcionária pública e ser também uma empreendedora como eu sou hoje. Eu lutei muito para chegar onde eu estou chegando. Não estou rica, não. Mas uma coisa eu estou, rica culturalmente, rica de aprendizado, de estar sempre querendo e não desistir nunca. Todos os lugares que eu vou, nessa Bahia, nesse Brasil, eu sempre procuro conhecer um pouco da cultura. Tem 417 municípios, né? A gente não conhece todos, mas uma boa parte eu conheço. E eu fico estudando a cultura daquela cidade. Então, por isso que a gente pensa, poxa, a gente precisa trazer esse encontro, esse intercâmbio, essa troca, porque a troca faz a gente crescer muito. Não querer só ter o nosso ziraraense com muito amor, mas também, gente, trocar experiência. Porque quando a gente troca experiência, a gente cresce, não é? A gente não pode ficar no nosso mundinho. Com certeza. Né? Tem que, não, se ficar no mundinho, aí não vai para canto algum. Isso, evoluir. Tem que ir evoluindo. Evoluindo. Pois é. É, Bel falando, né, assim, a gente já fica meio, né, assim, meu Deus do céu, a mulher aí vai falar hoje até amanhã Ave de manhã. Maria, eu falo muito. Pois é, mas Bel tem experiência, e muitas experiências que o nosso programa é pequeno para você falar tudo, né, mas vamos pelo menos as principais coisas a gente vai falar. Vamos agora fazer aqui uma apresentação mais legítima da Lucy, né, que ela vai falar um pouquinho dela. Né, da luta para chegar onde chegou, hoje você é uma das grandes fotógrafas desse país. Enfim, fala um pouquinho sobre você. Olha, ouvindo Bel, né? Que já é. Que a gente é sempre parceira, uma ajudando a outra. E a gente mergulhou nessa onda aí que é loucura, que é cultura. Trabalho. É, nome de loucas, doida! O que vocês estão falando? O quê? Essas duas são malucas? Meu Deus! Tem gente que fala assim. É. Né? Tá, pô, vai fazer um evento como? Tem dinheiro. Às vezes até tem bagunça. Mas no final dá tudo certo. Tem que dar. Né? A gente tem que acreditar, ter força. Tem que vir essa força. Então, o que eu... quando eu comecei a fotografar, foi também uma realização de sonho. Começando a falar da família... Foi uma forma de homenagear meu pai, que é da roça, né, um trabalhador, que a gente cresceu vendo ele com aquela paixão, amor pelo que faz. E eu me via perguntando, meu Deus, eu quero trabalhar, eu quero fazer uma coisa que eu gosto, mas eu posso também juntar. Uma forma de homenagear meu pai no que eu faço, que me dá prazer. Então, eu consegui, né, eu consegui, que não foi fácil, transformar o meu trabalho, né, hoje reconhecido. Mas foi muita dificuldade de cair nesse mundo da arte, trabalhar com arte, é muito difícil. Mas foi bom para mim, porque eu aprendi muito e... Comecei a fotografar no Candial, na zona rural, as mulheres, ia para a roça, olhava assim, pensava... Então, fui entrando na minha família. Eu estava me vendo, né? Quando eu fotografo essas pessoas, eu me vejo primeiro, e eu começo a falar, eu começo a fotografar, e às vezes falo, ih, começou, não quer parar. Aí eu falo, não, calma, eu consigo chegar ao final. E aí as pessoas começaram também a gostar de ser fotografada, porque antes era difícil para eu chegar e fotografar, porque tinha também direitos autorais, essas coisas todas. Mas aí eu falei assim, não, eu não quero fazer uma coisa que as pessoas se sintam sem vontade de ser fotografada, e sim que dê prazer em fazer a foto e sentir orgulho no que faz. E mostrar o que eles estão fazendo na plantação, e aí depois ir para a exposição também, isso aí requer uma gratificação, não, a palavra, gratidão para mim, porque ele se vê na imagem e gosta.
E não só ele, como outras, eles, como outras pessoas que dizem muito bem, que trabalho bonito. Uma marisqueira, por exemplo, assim como um trabalhador rural, uma bejuzeira como Nalva, né? Do Beiju, nossa rainha aqui do Beiju, se vê na imagem e ela gostar daquilo, sendo representada através da fotografia. Nas exposições, não só exposições, mas em outro lugar, uma imagem. Como poderia ser minha ou de outras. Mas a mensagem para mim foi gratificante quando eu vi que as pessoas gostavam de se ver. Então, para mim, isso aí foi um presente para o meu trabalho. Assim. Pois é. Tavares, desculpa. É, a gente vai lembrar aqui, eu e Lucy, que a gente fez uma aventura louca uma vez, em 2012, foi 2012, quando Derivaldo era prefeito, pela primeira vez, né? Sim, sim. A gente criou a Mostra Cultural de Irará, a primeira Mostra Cultural de Irará em Salvador, no Peronil. Olha que loucura. A gente não tinha patrocinador algum, a gente não tinha assim, ideia de como fazer um evento desse tamanho, mas a gente teve a vontade de fazer e a gente começou a chamar algumas pessoas e convidamos a Secretaria de Cultura na época, não foi? E fizemos a primeira Mostra Cultural em Salvador com o Espaço Cultural de Val Macambira, né? Que ele cedeu para a gente fazer essa mostra. E fizemos uma exposição de arte no Museu Udo, né, que era nosso parceiro até hoje. E a gente levou um coquetel do Beiju, acho que foi de Nalva, Beiju de Nalva. Levamos o suco de aipim que o povo lá do museu ficou doido. Que coisa deliciosa é essa? Esse suco de aipim existe, só existe em Irará. E todo o coquetel que a gente conseguiu um apoio da cultura daqui, na época era, o secretário, eu acho que era Rafael de Leda, né? Rafael... Fonte, né? Fonte, Rafael Fonte, isso. Rafael estava com a gente lá. E Olivia também, na época, Sandra também trabalhava na época. E elas levaram. E a Nilce, na época também, que ajudou a gente levar de última... Foi uma loucura, de última hora, a gente levar esse povo para apresentar lá no museu, que não tinha carro para ir. Foi uma correria. E a gente, com medo de um evento não acontecer, já tinha divulgado tudo no jornal. A televisão também tinha divulgado e o povo não estava achando carro para vir. E a gente com medo que não fosse a cerâmica. A cerâmica não queria ir de última hora. Foi uma loucura. E a gente, meu Deus, agora ele chamava de Pit Belinha. Vocês só se lembram aquele feriado? É, feriado que Fusca. As duas loucas, Pit e Belinha, era eu e Lucinha. E em Salvador todo mundo, quero ver esse evento, quero esse evento. E a gente sem saber como é que ia fazer. Eu sei que, graças a Deus, a gente conseguiu organizar. Fizemos a curadoria dessa exposição. E levamos a cerâmica de Lúcia na época e o pessoal da Caboronga. E fizemos uma exposição linda lá nesse museu, que deu o que falar, ficou. Até hoje a gente tem um videozinho, uma fita cassete, né? Que era a fita, o DVD, que não era assim, não tinha essa coisa da internet toda. Depois desse tempo todo, depois de 2017, a gente fez outro evento lá, que foi outra mostra. Fizemos três eventos, que é a Mostra Cultural de Irará no Pelourinho. A última foi em 2019. Que eu não sei se você lembra, que levamos o pessoal daqui todo de Irará, e que a gente não tinha assim, esse apoio nenhum cultural aqui da cidade, em termos de financeiro para levar, mas a gente levou, tivemos assim, poucas pessoas que nos ajudaram, mas que foi muito bom saber que contamos também com o apoio das pessoas, e levamos os artistas, levamos os cordelistas, cantores, e tivemos assim também nossa equipe daqui de Irará, Nando de Juju, Riso também trabalhou com a gente. Tivemos outras pessoas também. Foi o vereador também, foi Gene. Gene e Joelson também ajudou a gente pra caramba. Lembra, Nalva, que você também foi nesse dia? Nalvinha levamos tá o beijo de Nalva. Né? Nalvinha não perde. Tá em tudo. João Martins também. João Martins, que foi representar também a arte de Irará. A gente fez um evento, Tavares, dia assim que mobilizou a mídia toda. Ficamos mais de 30 dias, toda hora, divulgação. Dessa Mostra Cultural de Irará. Foi na quarta Mostra Cultural de Irará. Que perfeito. Ficou... Deu o que falar. Eu sei que, mesmo assim, pensando nós duas, assim, do que a gente já aprontou em termos de produzir... Quando começou... Porque Lucinha também, além de fotógrafa, ela é formada em turismo e ela é produtora, que ela me ajuda muito nessa loucura. E Nalva também abraça as loucuras da gente. Acho que uma louca patrocina a outra, viu? Pois é. Por falar em louca patrocina a outra, vamos agora ouvir a louca da Nalva, gente. Vamos lá, Nalva. Veja, fala um pouquinho de você, da sua vida, como é que você... Né? Fala um pouquinho. Eu conheço sua vida quase toda, mas fala aí que tem gente aí que está nos vendo que não conhece ainda a sua luta. Vamos lá.
É, pessoal, é, Irará, todo mundo conhece quem é Nova do Beiju, né? Nova do Beiju já sabe. É beiju na praça, é beiju no mercado, no carrinho vermelho, no gol vermelho é beiju. E assim, minha história, eu comecei a fazer beiju com 9 anos de idade, certo? Filha de mãe solteira, precisava de ajudar minha mãe nas despesas da casa. E aprendi com minha tia Luizinha, do Saco Velho, lá em Seu Erasto, na casa de farinha. Ela que me ensinou a fazer beiju. Não foi tanto minha mãe quanto ela, porque eu ficava no meio. E acho que ela, para poder me ver livre de mim, eu ali querendo cessar a goma e pegava na colher. E ela falou assim, burra descarada, tu quer fazer beiju? Toma aqui os 5 litros. Gente, 5 litros, o pessoal da roça sabe, né? Que é aquele cartãozinho que mede farinha. Senta aqui, botou em cima do forno e me deu a colher. Oxe! Perdeu o tempo dela, porque eu botei foi beiju pra lá. E ela, Amanda, olha pra Nova como tá fazendo os beijos tudo direitinho. Pronto. Fiquei craque no beiju e ela falou assim, ó, aqui já tá bom, comece a fazer os cravinhos. Os cravinhos é a goma, beijo mole, né, que a gente faz aqueles cravinhos, aquelas flores do beiju. E isso foi bom. Hoje, é, a criança não pode trabalhar, né? É proibido. Naquela época, a criança trabalhava e muito. Graças a Deus que hoje, assim, é uma parte que eu não vou entrar nesse detalhe. Mas para mim foi ótimo eu trabalhar criança, porque eu aprendi. Foi uma oficina para mim. Por isso que hoje eu sou Nova do Beiju. Porque se eu não aprendesse criança, não ia ser. Talvez não fosse Nova do Beiju. Se você me dá a colher aí e a goma, eu faço o beiju de olho fechado. Eu fecho meus olhos e faço o beiju. Certo? E assim, em 2015, quando essas duas meninas, né? Loucas, como elas dizem, que para mim de loucas, elas não têm nada. Que chegou com esse projeto, o Festival do Beiju. Eu falei que maravilha, eu vou é pegar com as duas mãos, vou apoiar essas meninas. Teve pessoas assim, Bel e Lucy, que falaram. Elas moram na cidade, Festival do Beiju, que de beiju ela entende? Elas não fazem beiju. Não é porque as pessoas ainda que não tá sabendo ainda, não está entendendo ainda o projeto, não é? Aí, hoje não, né? Todo mundo já sabe qual é, por que o projeto, por que vocês fizeram esse projeto aqui para Irará. Qual o sentido, o porquê vocês querem, que vocês são da origem de vocês, é da zona rural. Então, gente, eu abracei, sim, vocês todos que estão acompanhando Iraraense, e que não são iraraense nesse momento, abracei, porque eu vejo a necessidade de lá fora conhecer Nova do Beiju e as companheiras de Nova do Beiju, que hoje em Irará não são poucas, Bel. É o que você falou aí, na praça, lá no meu quiosque, de noite, é Nalva. Sexta, sábado e domingo. Mas não tem beiju nenhum, nem segunda, nem terça, nem quarta, nem quinta. Certo? É, ainda é pouco. Então, precisa de divulgar. Eu, assim, Irará era a terra da farinha. É a terra da farinha. Eu digo era, porque a farinha de Irará era conhecida no mundo inteiro. Farinha de Irará, misericórdia. Melhor. A melhor. Hoje, Irará na farinha está caindo. Não é? Hoje é Cruz das Almas. Caiu muito, caiu muito. Santo Antônio de Jesus, caiu muito, muito, muito. Beiju de Irará é o melhor da Bahia, gente. Eu digo e garanto. Melhor beiju da Bahia é de Irará. É artesanal. Todas as bejuzeiras de Irará faz o beiju com carinho, na mão, ó, manual. Você pode ir visitar cada uma delas. É manual ali, não é uma coisa industrializada. Porque os beijus, hoje aqui em Irará, tá vindo beiju de fora. Mas aquele beiju é feito na forma. Você vê a diferença, é um beiju duro, não é um beiju crocante. O povo de fora, quando come o beiju de Irará, fala, rapaz, tem alguma coisa diferente. Então,
Vocês, meninas, estão de parabéns e por isso que eu abracei vocês. Porque a gente aqui precisa divulgar mais. Festival do Beiju de Irará. Não é o festival, elas não fizeram esse projeto, o Festival do Beiju de Lucinha e de Bel, não. É o Festival do Beiju de Irará. Seria muito bom que domingo, quando o povo chegasse de fora, tivesse meninas naquela associação ali, de ponta a ponta de beiju. Porque é o Festival de Beiju, certo? Precisamos muito segurar. E voltando, quando eu vejo, sim, hoje o mundo do negócio, do empreendimento é para todos. A gente não vai fechar as portas. Mas hoje, quando eu vejo muitos pontos aqui em Irará, beiju de fora, e que não é um beiju igual o nosso de Irará. Não é. Não é, eu digo com clareza e firmeza, porque eu faço e conheço também o produto das minhas colegas, né? Dessas mulheres que tem no Candial, tem no Saco Velho, tem na Tapera Melão, Santo Antônio, Saco do Capim, Quebra Fogo, Sobradinho, que é onde eu moro. Hoje lá tem um grupo com 33 mulheres. Candeal, aqui Largo, tem a minha amiga lá na associação, Juazeiro. Rapaz, quebra-fogo. Irará, resumindo, Irará predomina é a agricultura. Quem é que não sabe fazer o beiju em Irará? Aquela pessoa que não se identifica, não gosta. Né? Cada um se identifica com o que gosta de fazer. Como o Bel falou, eu gosto de evento. Entendeu? E por isso que eu abracei vocês com esse projeto. E peço todos os iraraenses que domingo vá ver, visitar, apoiar a gente. Porque não deixe o beiju de Irará morrer como deixar a farinha de Irará. Pelo amor de Deus. Nós temos esse potencial aqui em nosso município. E precisamos muito. Pois é. Sim, continue. Fique à vontade. Tavares, ele me perguntou, fala um pouco de você. Falar de mim, todo mundo conhece. Eu vou falar da Cozinha Show, né? Sim. Sim, que participei. Agora na Fenagro, né? Lá em Salvador. Por que Nova foi? Nova, não foi Nova do Beiju só que estava ali. Foi Nova do Beiju, o Beiju de Irará. Representando. Foi muito bonito. A professora Daci estava lá. Guido. Entendeu? Tinha muita gente de Irará. E até hoje eu recebo os parabéns. E quando fala parabéns Irará, eu falo Irará é a terra do Beiju mesmo. Irará é a terra do beiju. Marcílio está lá. Marcílio, ali é um parceiro. Parceirão, Marcílio. Então, ali eu deixou. É como as meninas, eu reconheço. Porque quando eu falo Irará, eu levo. Eu levo, eu lembro. Eu lembro de minha tia. Eu lembro de... como você disse, Bel, que o vereador Gene está apoiando. Eu lembro da mãe de Gene, dona Joana. Ela e minha tia, quem trouxe o beiju? Hoje eu estava fazendo beiju, gente, eu passei o dia todo. Ela hoje me falou, hoje eu estava fazendo beiju o dia todo. E lembrando de dona Joana, a mãe do nosso vereador Gene, né? A mãe de João. Ela tem uma história com o beiju, né? Já me falaram que quem ela tem história muito bonita. Quem trouxe para Irará, eu não sei onde foi que ela pegou, né? não sei onde foi que ela copiou e nem a invenção dela, eu não vou contar, porque ela não me contou. E não perguntei a ela. Sei que o forno que a gente antes fazia beiju, era em cima do forno de torra farinha. Como minha tia me ensinou. Em cima do forno de torra farinha. Então, dona Joana, ela fez lá na queimada, que ela morava nessa época lá na queimada, Saco Velho, né? Sim. Saco Velho queimada. Então, lá ela tinha casa de farinha, né? Eles todos trabalhavam com farinha. E ela fazia farinha de goma. Quem vendia farinha de goma dela era minha tia Luizinha. Dizia, não, Joana, pode fazer que eu entrego, porque eu tenho clientela. Então, ela fez o forno de beiju, para fazer o beiju, a gente ficar em pé e fazer o beiju. E ela fez o forno e falou, Luizinha, vá lá que é para você ver o forno, que você precisa de um forno desse. Luizinha é minha tia. Quando a tia Luizinha chegou lá, falou assim,
Comadre Joana, eu vou fazer beiju aí para ver se vai dar certo mesmo. Oxe! Tia Luzia já comprou, foi o material e fez na casa dela. E aí, se espalhou o forno do beiju em Irará. Porque antes a gente fazia em cima do forno. Aquele forno elétrico que fazia farinha. Não, o forno que torrava a farinha manual. Manual. No oldo. Sim. Quando terminava de torrar a farinha, aí a gente ia para cima do forno fazer o beiju. Então, quem trouxe o forno hoje, quem a gente faz o beiju em pé, não é? É. Vocês chegaram lá, me filmaram todos que... O forno nem pegou a mesa. Mas quem trouxe esse modelo para aqui foi Dona Joana. Joana, mãe de a mãe de Gene. De Gene, nosso vereador Gene. A gente tem que ter uma entrevista com ela um dia, né? Falar sobre o beiju, porque é uma mulher que representa o beiju também. Esse forno que a gente faz hoje, que hoje em Irará tem nos quatro cantos. Interessante. Veio dela, veio da casa dela lá, da casa de farinha dela. Agora eu vou lhe contar uma coisa. Você falou que ela é produtora, não falou é beiju, mas fez o Festival do Beiju. Depois eu vou lhe contar porque a gente criou o Festival do Beiju, que foi o que inspirou a gente. Foi Maria João, quando veio para cá gravar. Uma portuguesa veio para cá gravar. Gravar as beijuzeiras lá da Tapera Melão. E gravar a Tia Paula, que fez o filme 100 anos de Tia Paula. E fez o filme do Asa do Beiju. Aí foi gravar essa senhora, Dona Lúcia, né? Dona Lúcia? É. Foi gravar a Dona Lúcia. E aí, Asa do Beiju tá na internet, no YouTube. Aí a gente falou assim, mas gente, o beiju, e o beiju de Irará é importante também. Bora pensar, Lucinha, em um festival do beiju. Por que não um festival do beiju? Já que a festa da mandioca representa mais o homem do que a mulher. Porque eu vejo a festa da mandioca mais assim, um pouco masculina. Porque tem várias coisas, né? Várias palestras, várias coisas que vende do agricultor, aqueles stands lá, aquela coisa mais, sei lá, mais profissional também dentro da questão da agricultura familiar. Né, tudo que vem da secretaria, uma coisa bem maior que a gente vê quando tinha feira, né? Além de ter a cultura, ter um pouquinho, mas tinha muito aquela coisa técnica. E eu falava assim, mas poxa, a gente tem que fazer uma coisa que tenha mais a mulher. Porque quando a mulher põe a mão, parece que a mulher dá um brilho, não sei o que é que a gente faz. Eu tô, olha, gente, eu não sou feminista não, mas com todo o respeito aos homens. Pois é. Mas a mulher produz as coisas assim com mais produz assim, com mais arte. Carinho, né? Com mais vontade. Então... Pois é. Gente, olha, nós estamos aqui com essas convidadas falando de suas vidas, dos seus progressos na vida. E temos agora, no próximo domingo, um evento que realmente vai abalar aqui a região. Nós vamos falar sobre esse evento daqui a pouquinho. O nosso tempo é curto, mas vai dar tempo para tudo isso, tá bom? Olha, nós queremos que você que está nos vendo, se você não se inscreveu no nosso canal, se inscreva, deixe o seu like, né? Deixe o seu like para nos ajudar aí, para ver se o YouTube nos joga lá para cima. Tem gente na tela, garoto? Tem? Então, vamos aproveitar essa paradinha que as meninas vão descansar e tomar uma água, porque nós vamos para a tela agora ver o que é que está acontecendo por lá, né? Bota no início aí, tá no início. O José Souza já estava reclamando, já começou, viu, Souza? É, a Risocácia, oi. Anitta Ferreira, boa noite. Adriana, olá, boa noite. Fátima, boa noite. Kis Maiana, boa noite. Hoje vamos assistir essas maravilhosas Bel e Lucinha. Olha aí, tá vendo? Maria Angélica, boa noite. Fátima Farias, grande Nalvinha aí, ó, tá vendo? A grande Fátima, né? Cristiane Tavares, boa noite. Meus registros, boa noite a todos. Zé Nogueira, boa noite, parabéns à produção do Festival do Beiju. Gil Silva, boa noite, meus registros. Irará tá doido para chegar o dia para esse evento, é para ver o canto Del Feliz. Tá aí, a gente vai falar sobre isso daqui a pouco, viu, meus registros. Leninha Dantas, boa noite, pessoal maravilhoso. Gil Silva, mulher guerreira, é isso aí, Nalva do Beiju. Boa noite, diz a Neide. O Danilo Lumiano, que história boa, viu, Bel? Aí, o Danilo também ligado com a gente. Parabéns, mulheres que se unem e constroem caminhos para si e levam os outros. Sucesso e vida longa ao Festival de Beiju. Fátima Farias aqui, Fala Show. Sinésia Pereira diz boa noite. Cristiane Maria, da Bate Palma. Anitta Ferreira, Lucinha e Bel, mulheres guerreiras. Sinésia, aquele sorriso. E Ivani Souza, boa noite. Daqui a pouquinho tem mais? A gente volta daqui a pouquinho. Tem ainda aí? Risocácia, hein? Pronto, né? Agora você me perdeu todo. Fica aí.
Aí, a Ivonei, parabéns para essas mulheres guerreiras, a exemplo de determinação e força. É, a nível, teve ali mais, né? Aqui, aqui em cima, aqui, suba mais um pouquinho, suba, pronto, acho que foi aí. Maria Santos, parabéns. É, Ivani Souza, Nalvinha, uma excelente representante das beijuzeiras de Irará e região. Adriana diz maravilha. Mariana Santos Palminhas, Kemel, Pinto. Ela, parabéns, Nalva do Beiju, mulher guerreira. A Nívia, ela diz, Deus abençoe o trabalho de vocês. Parabéns, Bel, por ser uma grande incentivadora dos artesãos, né? A Ivanei Souza, parabéns para essas mulheres. É, suba um pouquinho, papá. É, aguerridas, é exemplo de determinação e força. A Kemel, de Bate Palma, e diz, cheio de amor para daí, ó, cheio de coraçãozinho ali. A Nilce, sumiu a Nilce. Volta, Nilce, volta. Mas o menino ali da empresa da eletricidade, né, de climatização. Boa noite, pessoal. Parabéns, meninas, pelo trabalho. Um abraço para as meninas da tia Tutu. Aí, tia Tutu, né? Tia Tutu. Mariana, ela diz, aprendo muito com Bel e Lucy. Amo. É, Sica Suzá, parabéns pela palestra e pelos produtos. Adriana Figueiredo, Saco Velho. Valeu, Adriana. Dá um abraço na galera do Saco Velho aí, viu? Panela de barro, né? Panela de barro, vó Beata, viu? Tá lá na área. Deve estar assistindo a gente. Tá assistindo, Adriana? Vê aí se vó Beata tá acordada ainda. Ei, vó danada, viu? Gil Silva, bate palmas, né? Daqui a pouquinho a gente volta com mais. Se você está nos vendo aí, assistindo, evidentemente, né? Manda seu recado, mande seu elogio, mande sua crítica. Criticar a mim, viu, gente? As meninas não. Pode ficar à vontade. Vamos participar conosco desse bate-papo aqui que está legal, tá bom? É, nós temos no próximo domingo, né, o evento. Temos aquele intervalozinho, papá? Temos não? Temos não, né? Se tiver, prepare e me chame aí para a gente tomar água. Então, nós teremos aqui as atrações, né? Além das beijuzeiras. Tem outros produtos que vão ser expostos lá, Bel? Tem. Além dos beijus? Tem. Quais são? Vamos ter artesanato. Tem um grupo de artesãs que está vindo de Birimbau. Um artesanato lindo. Estou até usando aqui, ó. Porque eu ganhei lá das meninas, das artesãs de Birimbau. A presidente lá também, que chama Vânia. Vânia é o grupo Belas Artes de Birimbau. Tem também artesãs lá de Santo Estevo, que tem um trabalho também lindo. E artesãs de Irará, várias artesãs de Irará. E tem Chico do Barro, que vai estar expondo também, Chico, né? É. Nosso grande Chico, que é um artista, né? É o artista número um. Chico vai sempre representando o artesanato, né? A cerâmica. Nalva vai representando as mulheres do Beiju, que abraçam, né, esse projeto. Então, é muito importante saber isso. Então, temos. E Zé Nogueira, né? Esperamos sua presença, viu, Zé? Zé, queremos ver você também esse ano, viu? Mas vamos lá, meu Zé. Pois é, e além disso, né, dessas exposições todas que vão acontecer, nós temos atrações também, que são, né, os músicos que vão estar lá. Verdade, quem são? Verdade. Quem são que você lembra, assim, de... Fala aí sobre os músicos, quem são. Gente, vão ajudando ela aí, né? Começando, Belvo. Começando também. Van Júnior, né? Daqui de Irará. Van Júnior. Nilson Aquino. Psicordélico. Psicordélico. Kituti. Kituti e o grupo dele, isso. Que eu acho maravilhoso também a banda. E Del Feliz também vai estar com a gente. Beth Dias, lá de Santo Estevo, que você já entrevistou, já conheceu o trabalho dela. Muito legal. Tem um trabalho lindo lá em Santo Estevo. Ela vem com a banda toda? Vem com a banda. Beth, assim, tem um trabalho maravilhoso, que as pessoas, assim, quem não conhece Beth Dias, que conhece o trabalho dela, fica encantado. É uma mulher que também é muito envolvida com a agricultura familiar. Ela produz lá junto com o pessoal, além de cantar, ela produz aqui, junto com o Sindicato dos Agricultores Familiar, lá, da Agricultura Familiar de Santo Estevo, a Festa do Milho, que já tem 15 anos, que é uma festa, assim, que é um exemplo de festa, onde tem muitas pessoas que ajudam a produzir, voluntário também. Uhum. É uma festa enorme que acontece na praça e que você vê como é bem representada pelas mulheres. E o sindicato lá na UVA é administrado por mulheres. Mulheres assim, batalhadoras, mulheres de guerreiras, que vão estar com a gente também, viu, no Festival do Beiju. Domingo. Além de tudo, o também samba, o, né? Samba, o samba, pisadinha do pé firme, né? Vai estar. Purifica E também,
é de Vasco, né? É, que é a capoeira, um a capoeira também de, é de Sidônimo, Vasco. Né? É de Vasco de Feira de Santana, né, Bel? Eu falo o nome de Sidônimo, é cidade. Desculpa, viu? Sidônimo, não. Não é Sidônimo, não, é. É Mascarado. Mascarado. Capoeira. Vai estar, né, com a gente lá, a capoeira de Mascarado. E tem outras manifestações culturais também, Luzinha. Eu acho. Tem aquele, os meninos lá de São Francisco do Conde, né? O Coral da Juventude, que está para confirmar, né? E a gente, o ano passado tivemos eles. E eles estão assim, são encantados por esse evento nosso. E esse festival, Nalva, foi assim, a menina dos olhos nosso, né? Porque o Beiju tem que ser fortalecido. E quando a gente pensou nesse ano, no intercâmbio cultural, sim, eu não falei disso, porque o intercâmbio cultural entre as beijuzeiras, né? Sim, exato. Eu ia perguntar tanta coisa a você, Eu falo demais. Ele para cima, eu digo, vamos lá, vamos eu lá. Eu falo demais, vou aproveitar meu essa Deus. Disposição sua para a gente tirar coisa gente, de você. Vai lá com ela. É. Tavares. Fala aí um pouquinho, que é para a gente dar uma paradinha para a gente tomar água. Vai lá. Tavares. Fala sobre... Ah, quando a gente teve esse edital, que foi em 2019, foi um edital que a gente fez, e aí fiquei na suplência, né? Porque eu escrevi meu nome por causa do meu currículo como produtora. Então, tinha que ter, para você fazer um edital hoje, você tem que ter um currículo também para ser aprovado. Pode ser aprovado em nome da produtora, pode ser em nome de associação, pode ser em nome de empresa. Mas depende também, a empresa tem que ter um currículo, a associação tem que ter um currículo, ou tem um projeto que já existe, que as pessoas já consolidou, também é aprovado. Projeto bom é aprovado. Não é fácil ser aprovado. A gente sabe, a gente passou tantos anos sem aprovar um projeto. Muitos anos. Então, esse foi o primeiro aprovado mesmo. A concorrência é grande também, né? Muito, tem muitos muito. Projetos em outros municípios também, isso faz dificulta, com que dificulta. É. Não foi assim, gente, foi uma verba que não é uma verba que dá para fazer o festival em 2 dias. A gente escreveu no território, um edital territorial, que 3 cidades para fazer, Birimbau, Santo Estevão e Irará. A única oportunidade que a gente teve foi esse edital para escrever. Então, sabendo que a verba era pequena, mas eu tentei fazer, porque é assim que a gente vai crescendo, vai fazendo um currículo, para a gente aprovar um edital maior. Porque aí sim, a gente vai poder trabalhar folgada, sabendo que vai poder contemplar várias pessoas e vários artistas. Porque não é fácil, Tavares. Quando alguém vê a marquinha do governo, está com dinheiro. É. E nem sempre é isso, gente. Nem sempre. Nem sempre é isso. É mais enganação. Mas vamos fazer o seguinte, nós vamos pedir aqui a permissão de vocês para que nós demos aí uma paradinha aí de 2 minutos. Vamos lá? Vamos passar os nossos parceiros? Vamos para a tela falar com o pessoal aí as mensagens. Material de construção, com certeza essa é a sua melhor opção. Avenida. Dê vida aos seus sonhos, invista em sua casa. Avenida. Material de construção, com certeza essa é a sua melhor opção. Avenida. Dê vida aos seus sonhos, invista em sua casa, o lugar de repor as suas energias. A Avenida Materiais de Construção está com a super promoção. Toda loja em até 12 vezes sem juros, em todos os cartões. Aqui você encontra toda a linha de pisos, porcelanatos e revestimentos da mais alta qualidade. E mais, toda a linha de tintas para deixar a sua casa linda, linda. Coral, souvenir, biquíni e muito mais. Vai construir ou reformar? Corre na Avenida Materiais de Construção. Avenida Material de Construção. Olá, tudo bem? Eu sou o locutor Marcelo Calisto. Quero convidar você. Nosso amor é de vidas, carinho e respeito pra sua família. Clínica Amo, em todos os momentos, com assistência médica e odontológica. Clínica Amo é completa, vem pra cá. O melhor atendimento, vem pra Clínica Amo. Clínica Amo, nosso amor é cuidar de vidas. Clínica Amo, Rua Pedro Martins Portela, número 102, Centro, Irará, Bahia. Telefone WhatsApp 75981601881. Vem pra Clínica Amo.
estamos de volta para a sequência aqui do nosso bate-papo aqui com as meninas, a Lucy, né, fotógrafa, Nalva do Beiju e, hein, Nalva do Beiju, a fotógrafa Lucy e, eu falei, eu confundi não, né? Não, mas deixa pra lá, se confundir quem tá em casa tá sabendo, né? Porque o velho tá velho, fica assim meio destrambelhado, mas eu acho que eu falei certo, tá bom? Vem água aí, Juninho, para a menina aqui, por favor. Nós vamos dar continuidade aqui ao nosso programa de hoje, né, para eles. Você que está em casa, você que está no carro, você que está no bar, que está no trabalho, que está nos vendo, mande o seu recadinho, se inscreva no nosso canal se você ainda não é inscrito e deixe o seu like, né, deixe aquele joinha, aquele dedinho assim, ó, beleza? Para ver se o nosso canal deslancha aí, viu? Pois é, então vamos falar agora, Bel. Nós temos ainda muito assunto, né? O nosso tempo está quase chegando ao fim, né? Começou na estante e a gente já está, né, rapidinho, tá vendo você? Mas a gente vai até quando der, viu? Fica à vontade. Vamos falar um pouquinho sobre o evento ainda de domingo, né? Tem várias apresentações, evidentemente, mas o que me deixa assim um pouco meio, né, encanfifado, né, usei a palavra daqueles velhos, daquelas pessoas mais antigas, é como é que vocês conseguem fazer um evento de tamanha grandeza, porque, como vocês falaram aí, não é fácil, e precisa do mais importante, que é dinheiro. Como é que vocês conseguem fazer um evento dessa natureza com a ajuda de quem? Com a ajuda dos amigos, dos comerciantes da nossa terra, né? Que tem sensibilidade. Eu acho que quando a gente ajuda com pouco e ajuda com coração, com amor, e é parceria mesmo. E tem esse carinho de dizer assim, eu vou ajudar no que eu posso, vou contribuir com o que eu tenho. Se não tiver dinheiro, vai dar em produto. A gente vai transformar também em dinheiro. Isso é muito importante, ter esses apoiadores. Quando a gente pensou em fazer o Festival do Beiju, a gente conseguiu fazer o Festival do Beiju com apoio, com amizade mesmo, com amigos, né? E com o empresário daqui da região. E com os cantores. Por exemplo, Del Feliz, ele vem com a gente e não vem de graça, porque ele tem um patrocinador. Mas ele deu esse patrocinador, ele cedeu esse patrocinador para deixar patrocinar a vinda dele em Irará. Porque ele gosta muito de Irará e ele falou, abraçou o nosso festival. Foi o segundo festival que Del veio com a gente e abraçou o nosso projeto. Primeiro foi Valma Cambira, né? Valma Cambira também abraçou e veio, né? Não pensou também em cachês alto, mas veio Nilson Aquino também, que foi um parceirão que veio com a gente e abraçou. Kituti também veio com a gente. Danilo, né? Os poetas que vêm todo. Todos que vêm com a gente, né? Vão participar. Vão participar. Todo, né? Vão participar os poetas aqui de Irará, os cordelistas, né? E os poetas. Né? Sérgio Cabeleira, Danilo, Sérgio, Kituti, Juliana Maciel, está com a gente, né? Esse ano. Dois anos que está com a gente agora, né? É de Bento Simões. É uma grande cordelista também que vai estar conosco. Porque teve Marli, o primeiro ano que a gente fez, Kituti fez um encontro de poetas aqui. Trouxe um grupo de poetas, né, de vários lugares. Feira Santana, Coração de Maria, nosso poeta também, Luciano. Esse ano vamos ter um poeta também de Birimbau e dois poetas de Santo Estevo, Irá e Bel. Irá, Udete Cordeiro também, que é filha de Irará, que é uma escritora e poeta. Filha de Irará? Filha de Irará, nasceu aqui. Mas ela mora onde agora? Ela mora em Salvador e também tem casa lá em Santo Antônio de Jesus, onde ela tem um museu lá, Santo Antônio de Jesus. E ela todo ano abraçou o nosso projeto e vem todo ano prestigiar a gente. E ajuda muito no que ela pode para a gente conseguir fazer esse projeto também. Né? Temos ajuda de várias secretarias também que sempre nos apoiou aqui nesse festival, como também a Secretaria de Cultura. Não, de Cultura está apoiando a gente também agora. É Darcy também, né? Secretaria de Educação. Né? Os comerciantes. Né? Tem vários comerciantes, eu vou falar o nome de todos, né? Não vai acabar, né? Temos o Sextão, que sempre nos apoiou, a Clínica Ama também, né, do Toenho. Temos também a Escola Saci, a Escola Arco-Íris também, que está nos apoiando, né? Várias empresas aí que não dá para lembrar todos os nomes, mas os empresários também, as casas de material de construção, o Show dos Pisos, Alex também,
outros meninos lá da Casa de Material de Construção, Didico e outros mais, vários, Léo, gente, todos vocês que estão contribuindo para esse Festival do Beiju acontecer, porque é muita coisa. A gente tem alimentação dos artistas, dos grupos culturais, né, que vai estar conosco, que tudo que você que vier é para somar, é para ajudar a gente conseguir esse material que a gente precisa para organizar um evento. Você sabe que não é fácil, né? Não é fácil, não. É decoração, né? É também alimentação, é também produtos, né, de limpeza, tanta coisa que a gente precisa, que a gente usa, que a gente sabe que vai ser preciso. Para se fazer um evento de pequeno porte, dentro da própria cidade, recebendo só as pessoas da cidade, já é complicado. Imagino vocês que recebem pessoas que vêm de outra cidade, né? Verdade. Participantes. Tudo isso envolve o trabalho, como a questão financeira. O apoio que a gente está tendo esse ano da prefeitura também. Eu agradeço o prefeito Terivaldo por ter entendido o nosso projeto, né? Por ter contribuído, ajudado a gente, esse apoio institucional que é maravilhoso, né? De conseguir as coisas que a gente precisa, algumas coisas que a gente precisa para o evento acontecer. E a gente sabe que isso é muito importante, né? E ter a sensibilidade de saber que isso é bom para a cidade. Isso também é turismo, né? Com certeza. E o turismo é desenvolvimento também sustentável. Isso. E a gente sabe. E as comunidades do Candeal, Sobradinho, Juazeiro. Quebra-Fogo, Juazeiro, Manã. As beijuzeiras do Manã, as beijuzeiras de todas as comunidades. É. Coração Fátima, de Maria também está, né, vindo. Nós temos. Lá nós... do Manã temos Fátima. É, lá também. Adriana. Adriana, que é muito maravilhosa. Ali, vou interromper vocês aqui por uma boa causa, né? Tem gente aqui dizendo que quer patrocinar. Já que maravilha! Está dizendo, está perguntando como é que faz para patrocinar, né? Nossa Fátima, Farias, ela quer ser patrocinadora. Que maravilha! Como fazer? Tá vendo? Já seja bem-vinda, Fátima, obrigada. Tá bom? Pois é, gente. Nalvinha, vai fazer muito beiju, não? Ou você vai ficar só olhando os outros? Me conte tudo, não me esconda nada. Rapaz, Festival do Beiju, eu vou ficar parada? Não, vou fazer beiju. E com fé em Deus e muitos. Que Deus quiser. E gostaria que todas as beijuzeiras de Irará fizessem presente. Beiju, né? Mas tem mais. Estivesse lá também, com todo o otimismo, porque nós, beijuzeiras, é que tem que abraçar esse projeto, gente. Verdade. Porque o projeto é o Festival do Beiju. É. Então, mas eu acredito que o pessoal abraça, né? Abraça, mas tem que abraçar mais beiju, né? Mais. Tem coragem de botar mais beiju para vender. Né? Aquelas meninas lá do Candial mesmo são guerreiras. Nalvinha, minha colega, minha Xará. Sua colega, Nalvinha. Madalena da Bolachinha. Madalena, mas Madalena é mais na Bolachinha. O grupo de Jussara de Juá também. O grupo de Jussara. Fátima. Já tem assim um número assim de Josa, participantes? Né? Josa. Já tem um número assim de participantes? Hoje temos 20 barracas, né, daqui da comunidade, para a comunidade. E mais 15 que a gente vai ter dos convidados que estão vindo. Que vai ter um encontro de beijuzeiras, né? Do Portal do Sertão. Sim. Que estão confirmando as beijuzeiras que estão vindo. Simone está trazendo da agricultura lá, a secretária de agricultura lá de. Daqui de Ouriçangas, está trazendo um grupo também. Porque eu digo Santanópolis, assim, as beijuzeiras, porque a gente sabe que a agricultura familiar não é só beiju. É só fazer beiju, mas são agricultores. Mas essa festa, esse projeto é especial para o beiju. É o Festival do Beiju. Então, feito por mulheres e para mulheres e para homens também. E são mulheres guerreiras, viu? São mulheres guerreiras. Você vê ali naquele mercado, dia de sábado ali, tem aquela quantidade boa, né? Tem. A minha Taperamelão também está convidada. E tem outras comunidades que não colocam ali o beiju no mercado, não. Mas elas vivem do beiju. É. Elas fazem beiju. E elas vendem onde? Que você não vende no mercado, elas vendem. Vende para o Penai, para a merenda escolar, vende nas portas, entendeu? Muito bem. Então a gente não está fazendo fantasia que o beiju é de Irará, que realmente Irará é a terra que tem muito beiju. É a terra que tem muito beiju, gente. Mesmo. E tem pessoas que não produzem mais, porque o espaço para venda. Espaço. Não tem, assim, aonde escoar o produto. Nalva, eu não sei se vocês lembram, você e Tavares,
Se vocês lembram também, gente, quando tinha a Feira do Interior, que Irará ganhava com uma melhor farinha. Ainda não falava muito do beiju, mas tinha o beiju, a qualidade do beiju, mas era a farinha que era falada. A farinha de Irará era premiada. Eu tinha lembrado, Bel, ali na Cozinha Show, que não foi, muitos municípios gostariam de participar. Foi. E convidado com a Cozinha Show. Não é para todo mundo. Qualquer município. Não é para todo mundo. E nosso município foi convidado através do Festival do Beiju, porque... É, foi. E foi convidado através do Festival do Beiju. Exato. Porque houve essa divulgação toda. Divulgação, sei lá, o beiju, mas... É. Ou, sei lá, o... A Elka, né, que é a coordenadora da Cozinha Show, quando vi o trabalho de Nalva, ficou encantada. Minha filha, não era falar mal, mas lá a produtora do beiju de Valença, a menina depois ligou pra mim. Falou, rapaz, vocês de Irará deram show e que beiju. Se você ficasse lá... Foi sucesso, beijo, Tavares, sucesso. Até agora. Ah, imagino, né? Pessoal, quero mais. A menina que foi me ajudando, ela teve que ir lá para ver... E não foi pouco beiju, não, para degustação. Porque o pessoal... Foi muito beiju. Eu quero um beiju. Esse é o beiju. É o beiju. Entendeu? É. Então, gente, eu senti ali o tempo de marido, que era... Do interior. E Irará deixou de participar, porque todo ano... Ganhava, né? Ganhava. Todo ano Irará ganhava. Eu lembro que na minha... Naquele ali, Bel, eu lembrei... Eu era adolescente quando a gente ia para aquelas feiras. Irará é bom no que faz. Agora também Irará deixou de participar. Deixou de participar em vários eventos, assim, né? Para concorrer, né? Que foi na feira do interior... que chegou um ponto que não podia mais concorrer. A 25 de dezembro também é o concurso, né? Verinha, né? Pois é. Então, assim, então a Irará realmente é famosa. Gente, eu estou aqui recebendo aqui, né, essa camisa bonita. A foto, Verônica. Se o nosso cinegrafista puder mostrar aqui essa camisa... Eu gostaria de saber se essa camisa aí, ela está à venda ou é só... Como é que fala aí? Vai vender lá no... Vai ter um elemento surpresa lá no bazar, que é para ajudar uma pessoa também que a gente está querendo ajudar, um rapaz, filho de Chica, né? Que está com... E também temos uma caneca, né? Festival do Beiju, cores e sabores, né? Está aqui o Festival do Beiju. Vai vender também essa caneca? Vamos vender essa caneca lá também. Pronto. Em clima de carnaval. Carnaval. É, muito bem. Tá aí. Então, as meninas não é tão... O festival lançando produtos, tá vendo? Para a sustentabilidade do nosso evento. Lançar os produtos aí para ajudar, nos eventos, né? E você que está em casa aí, né, aproveita e compra uma camisa dessa aí para ajudar a galera aí, viu? Uma xícara dessa para tomar seu café personalizado, né? Pois é, gente. Tem mais gente aqui para a gente ver na tela? Vamos ver na tela o que é que está acontecendo por lá, que eu vi aqui uma de relance, né? E já abri logo, eu não sou baú. Eu falo logo, né? Viu? Deixa eu ver aí, deixa-me ver aí. É por aí, a gente parou por aí mesmo. Eu, mulheres aguerridas, exemplo de determinação e força. Baixa aí, acho que aí já passamos aí por essa fase. Já passa. Aí. Não, baixa um pouquinho mais. Baixe mais. Eu acho que foi daí, né? Por aí. A Fátima, o Chico, pronto, foi daí. Risocaça, abraço grande, minhas amigas de grandes aventuras. Né? E aí vem a Risocácia, né? Grande Chico, né? Que a gente estava falando de Chico. E a Fátima, parabéns, Tavares, por este bate-papo bacana e parabéns, meninas. O Givaldo diz boa noite, mulheres guerreiras, diz o Gil. Obrigada. O Dejaí bate palma, o Givaldo Melo, parabéns, mulheres guerreiras, vocês são maravilhosas, Gil do Jornal, né? Um abraço aí para Gil do Jornal. Luciane Arte, Encanto, né? Boa noite a todos, só as potências. Potência, vendo? Luciane fez uma bonequinha pra gente, Tavares. Foi? De cabaça linda, uma beijuzeira na obra. Pronto, que surpresa, que ela é meio surpresa, viu? Olha aí, Gil Silva, oi, vó. Tô te assistindo, Diana. Quem é vó aí? Aí você, mas rapaz, dá pra isso. Aí, tá assistindo, tá vendo?
A Fátima Farias, quero ser meu patrocinadora. Deus. Como fazer? Eva, oba! Eliette Leão, boa noite, Tavares e convidadas. Aí a Fátima diz, não é fácil mesmo. E a Nilce fala, conversa boa, a comunidade do Candial aguarda a participação de todos e todas, tá bom? E a Josi, é José, né? Deve ser José. Mais um salve para Florinda Rosa, por favor, né? Florinda Rosa. Tá bom, né? Daqui a pouco a gente volta. Continue mandando suas mensagens. E não esqueça, se você não é inscrito, se inscreva em nosso canal, pelo amor de Deus, tá bom? Pois é, vamos dar continuidade aqui. Tem mais alguma coisa aí para passar, meu amigo? Tem algum intervalozinho ainda? Não, né? Então, beleza. É, vamos dar, falar um pouquinho com a Lucy. A Lucy ficou meio acanhada, tá? É. Ficou meio quietinha, né? Eu lembrei da Bejuzeira, Lucinha, que você fotografa a dona dela. A importância, né? A gente fala do beiju, fala de tudo, mas você tem uma importância grande, que é registrar todos os momentos, né? E esses momentos são vistos, né, com vários olhares e em vários lugares, né? É uma importância muito grande. Fala um pouquinho sobre isso. E como é que você vai fazer agora nessa festa? Se está preparada mesmo? Até agora eu não me dei conta, né? Como é que vai ser. Mas tudo bem, eu acho que vai dar contexto, né? Isso. É uma responsabilidade, porque essas pessoas que eu fotografo, elas têm um papel muito importante para mim. Porque quando eu fotografo essas pessoas, eu me dou muito naquele momento que eu estou fotografando, porque eu tenho que. Eu gosto de me envolver. E às vezes eu não podia nem me envolver tanto, mas não tem jeito. Não tem para onde correr, né? No Candial mesmo tem uma senhora que é uma. É um xodó também, né? Especial, uma das mais velhas que eu fotografo, que é Dona Velha. E também é beijuzeira, né? É beijuzeira. E eu estava sempre acompanhando Dona Velha. Dona Velha tem uma história bonita de vida, porque é uma pessoa maravilhosa, todo mundo gosta dela na comunidade. Não só ela, como outros, né? Mas tem pessoas que a gente... Eu digo assim, minha modelo. Porque ela começou, foi uma das primeiras que comecei a fotografar e ela foi para a exposição na Penago, para vários lugares essas fotos dela, em destaque, né? Veio apoio de algumas mídias, Bahia Rural, e aí começou... Levou para Portugal essa também. Isso, enviar para os lugares, divulgando bastante. E Dona Adélia é uma presença forte, porque quando as pessoas chegavam na exposição, olhavam para ela com a mandioca raspando uma foto que ela estava mesmo, foi sucesso. Bem forte. Era dela e também de Nalva. Uma que Nalva está com a tapioca. essa eu vi. E essa foto foi assim, foi divulgada em vários lugares. Eu não me dava conta que tomasse a proporção. Uhum. Porque quando eu fazia, eu estava preocupada com a execução, Quando eu via, já pronto, é como se fosse um filho. Nossa, e as pessoas gostando de se ver. Olha aí, aqui é minha mãe, a minha avó. Isso aí não tem preço, não. Isso aí realmente, você vê o seu trabalho sendo reconhecido e visto por vários olhares, né? Na verdade, é muito bom, né? Eu me recordo que foi o último no clube, né? Parece que teve um pessoal de Portugal, se não me engano, foi de Portugal aí que estava lá. Eu me recordo disso. Pois é, nós estamos chegando já ao nosso final, viu, gente? Mas vamos dar mais uns 10 minutinhos aqui, né? Vamos levar até 9h30 hoje. Vamos levar aqui até 9h30. Tá bom, gente, tá vendo? Vamos levar até 9h30. Eu queria que vocês falassem mais ainda desse evento que vai ter aí no domingo, né? Quais são as novidades, além do que foi dito aqui, se tem alguma novidade que vocês estão trazendo? Nalva do Beiju, que é cheia das novidades, né? Tem alguma Nalva, coisa esse nova ano tem? Lá? Esse ano vai ter surpresa, né, Nalva? Uma homenagem surpresa. Tem uma homenagem surpresa hoje. Surpresa, esse ano. Nossa Senhora. Olha, bate-papo também. Vamos ter também um bate-papo, Tavares. Vai ter, com a palestrante Jace, né? Jace do Quebra-Fogo. Vamos ter a nossa amiga também, Vera Martins, que é filha de Irará, que é dona do Vivo Grão lá em Salvador, mas que ela ama o interior.
Pensa uma pessoa que ama, que trabalha com produtos naturais. E que ela vai falar sobre cozinha evolutiva, saúde na alimentação. Como você se alimentar com produtos da agricultura familiar saudável. Isso é muito importante, a palestra dela. E o outro professor que vai falar sobre sustentabilidade na agricultura familiar é o professor Ednilson, que levou o Festival do Beiju para o Pará. Lembra, Nalva? Lembro. Levou a historinha de Nalva para apresentar lá. Oi. O seu, que está no blog de Tavares. Blog que de Nalva Tavares. Fala assim. Já vou cobrar os direitos aí, ó, gente. Nalva fala assim, ó. Minha história está no blog de Tavares. Claro. Eu digo, Nalva, pelo amor de Deus, me dê um release seu aí. Ah, Bel, vá lá no blog de Tavares. Eu me recordo, tudo. Eu me recordo que esse rapaz lá... Foi o rapaz? Foi Ednilson, professor. É, esse rapaz ligou para mim, procurando, que ele não estava achando no blog a informação. Aí eu falei, não, procura, aí deu o canal a ele, né? Fala assim, assim e tal. Aí eu acho que ele conseguiu, né? Porque não me procurou mais. Ele ligou para saber que ele, estou procurando, mas não estou encontrando, que eu tinha mudado o meu blog. Meu, né? Telefone também. Aí ele conversou comigo, esse através cidadão. Você tem uma boa história, memória, hein? Através dessa história aí que Tavares escreveu e colocou no blog, até do exterior, o pessoal entra em contato comigo. Não, fala, não, vinha. Quando eu chegar aí na Bahia, que eu espero em Deus aí, e aí na Bahia, eu vou ir lá e vou lhe procurar. Verdade, Tavares. Eu achei proposta no Rio Grande do Sul, uma empresária, me convidando para fazer parceria lá com ela. E vou dizer a vocês, eu não fui porque essa idade, amo Irará. E Arnaldo? Arnaldo. Arnaldinho, boa tarde, debaixo do braço. Arnaldo, mas Arnaldo é apaixonado. Por Irará. E aquela venda de César Sobradinho? Pronto. Não larga. Aí Arnaldo falou, Nalvinha, está no tempo da gente se aquietar, vamos ficar por aqui mesmo. Só por causa da venda, ô miséria, viu? O Arnaldo, os por causa de uma venda. Dele, os amigos dele, meu filho, de boteco não é brincadeira não, amigo de infância. Brincadeira, Arnaldo, eu brinco com ele. Meu, eu sei, irmão. Que esse professor, quando foi apresentar o trabalho lá do Beiju, foi assim, as beijuzeiras de Irará, ele apresentou em um seminário. Quando ele estava lá apresentando, aí vi uma menina de Irará que estava lá nesse seminário. Aí falou, o que o Beiju de Irará está fazendo aqui? Adivinha quem estava lá que falou para mim que conhecia esse professor e não sabia o que estava apresentando o Beiju de Irará? Leia de Rosalim. Leia, que hoje é vereadora. Leia não era vereadora ainda e foi apresentar, foi para esse congresso. Lá encontrou o professor e perguntou quem era. Aí ela foi saber o que era. Eu sou de Irará, estou vendo meu nome de Irará assim. Eu, como é bom? Levar, é bom. Pois é. Divulgar. É sempre bom. Ele vai estar aqui, esse professor, porque ele tem um link com a gente com Irará. Você falou em Leia e Jace. É uma menina muito esforçada. Jace é muito batalhadora e ajudou muito a gente fazendo aquela cala de farinha ao vivo. Ela gosta e ela bota a mão mesmo. Isso. Na massa. Jace, vê aí, viu? Dá uma resposta aí pra essa cala de farinha sair. A gente quer essa cala de farinha, viu? Certo. Jace é guerreira. Ela é casa do farinha, casa do Beiju. A casa do Beiju. Pois é. Sim, Nalva. Me conta aí, porque você não é baú. Me conta aí qual é a novidade que vai ter. Rapaz, se é novidade, é pra falar. Mas você não, tem que falar logo. É surpresa, né, Nalva? É surpresa. A surpresa você deixa pra depois, agora a novidade não, você pode adiantar. Você tem que ir ver. Mas... Tem que ver, né, a novidade. Falar vocês. Falar nisso, Nalva é criadora desse tal de Beiju de Cores, Nalva. Fala aí um pouco. Sim, disso. Aí. É, tá vendo, bem, você? Bem lembrado agora, Tavares. Beiju de Cores, né? Porque a Feira da Mandioca. Nossa Feira da Mandioca aqui de Irará, muito boa, né? Mas, em 2004, quando eu fiz o Beiju Nutritivo, em 2004, 2005, copiaram. 2006, jogaram até para fora. E não tenho medo de falar, porque lá na 2000, ano passado, em feira, naquela feira de saberes e sabores, ele estava lá. Né, foi, e eu levantei, falei com ele. E ele falou assim, Nalvinha Zelito, o técnico da Embrapa, lá de Cruz das Almas. É por isso que eu digo para vocês, por que ele fez isso? Ele é técnico da Embrapa, do órgão do estado da Bahia.
Não é para ele vir para uma feira dessa, uma feira de pequenos produtores, não é que era a Feira da Mandioca de Irará, copiar e levar para outro município para desenvolver lá, certo? Cadê o respeito? Ele veio, ele levou. O pessoal fala assim, aí ele perguntou, Júnior, ACR, de lá da associação, falou assim, não, vinha, tinha uma menina que estava fazendo trabalho, não sei se ela estava estudando gastronomia, não sei, sei que ela queria um trabalho, eu vi ele, fez alguma coisa com ele, e eu falei assim, e aí, seu Zelito, vai ficar nessa? Ele olhou para mim, a menina ficou em pé, assim, olhando para mim, aí ele falou assim, dona Nova, o que, é que a senhora quer que eu faça com a senhora? Eu não tenho dinheiro. Eu falei, eu não quero dinheiro seu, não. Eu quero reconhecimento da minha turma lá, da Feira da Mandioca, das agricultoras, das bejuzeiras, que o senhor levou a fórmula. O senhor levou a ideia. Nossa ideia, seu Zelito, o senhor levou. O senhor roubou. Falei, foi assim. Júnior olhou assim para mim. A menina olhou assim para mim. Aí ele falou assim... Dona Nalva, eu já lhe disse que eu vou lá em Irará para a gente tirar isso a limpo. Foi. Ele disse que ia tirar limpo. Sabe o que ele falou? Quem deu, quem autorizou ele fazer isso foi do sindicato. Jairo do sindicato. Quem me autorizou foi Jairo do sindicato. Eu falei, me poupe, seu Zelito, viu? Que o senhor teve na minha barraca e perguntou como era que fazia. E eu assumo meu erro, que eu passei para o senhor achando, porque o senhor é técnico da Embrapa, que estava ali para nos ajudar, para desenvolver nosso projeto. Ou ele pegava e dizia, foi inspirado nas meninas de Irará. Eu quero reconhecimento, seu Zelito. Mas o senhor não vai ter coragem de fazer isso. Mas não se preocupe, não. Porque quem faz aqui, paga aqui mesmo. Porque Deus não quer ninguém lá em cima sem pagar, não, viu? Aí, as costas a ele. Lá em Feira de Santana. Está aí, né? As histórias assim, de Nalva. É assim. É por isso que eu digo... Festival do Beiju, como é que Nalva não ia abraçar em 2015, menina, esse projeto de vocês? Como é que não abraça? Né? Fátima, a mulher de Wagner, está de parabéns. Né? Ela desenvolveu em cima do Beiju Nutritivo e registrou. Ela registrou o Beiju de Horácio Panobre, porque ela está fazendo universidade. Logo que fomos roubados, né? E ela... Mas vocês não tinham ainda essa informação, Nalva? Essa... Hoje a internet está aí, todo mundo sabe que tem a patente. Não, mas naquela época não tinha isso. Você não tinha informação. Que... Hoje Bel, o sindicato, na verdade, não tinha informação. Porque se tivesse, não ia fazer isso. Quando eu chamei Jairo, ele está aí vivendo, ele falou assim, Nalva, com que poder o sindicato vai brigar com a Embrapa? Ele é técnico da Embrapa. Nalva, depois dessa história... Se fosse hoje... Verdade. Que, meu filho? Depois dessa história sua, Nalva, que você me contou no primeiro Festival do Beiju, a gente tem que ter cuidado com nossas criações. Tem que patentear, né? Logo. Patentear logo. Imediato. Todos os meus eventos eu patenteio. Eu não preciso nem falar que está patenteado, mas eu patenteio, porque a gente sabe como é difícil a gente criar. Copiar, tem muitos copiadores. São poucos que têm inspiração de criar algo diferente. Mas você pode se inspirar em alguma coisa de outras pessoas. Todo mundo se inspira. Mas não pode roubar a ideia do outro. Eu já tive isso. Já fui roubada várias ideias. Mas hoje eu aprendi. Depois que eu fui fazer gestão em evento, para poder aprender como é que eu ia ser uma gestora cultural. Porque eu fazia muita coisa solta. Muita coisa sem registrar. Sem ter como é que eu vou desenvolver isso. E ser também remunerada por isso. Então, depois que eu tomei tanto na cara, que eu apanhei tanto... Porque eu fui roubada já várias vezes. Mas eu não desisti, não. Isso me deu mais força de criar, de fazer outras coisas boas. E aí, pronto, aprendi que você tem que patentear. E não é caro para patentear, não, viu? Tem a marcas de patente, que qualquer pessoa pode patentear uma ideia. E paga um valor. Depois de você pagar o valor, você entra na internet, no site, patenteia. E aí vai pagando. Depois de 10 anos, você tem direito até 10 anos à patente. Depois renova. Eu não me esqueço. Sim, pode patentear, mas foi uma ideia que ele levou e desenvolveu lá, certo? Ele botou os valores nutricionais. Ele viu, ele perguntou, esse beiju aqui é de quê? Eu falei de beterraba, claro. Ele comeu e ainda levou. Como ele é técnico da Embrapa, ele fez o quê?
Aqui na Bahia, Bel, não tinha beiju nutritivo em lugar nenhum. A não ser a invenção daqui, da feira da mandioca de Irará. Você sabe o que é isso? Sei que Irará é muito... Entendeu? De ideias então, boas. Ele foi. Ele teve uma explosão tão grande, que a Rede Globo... como foi que eu descobri? Eu lá... Não tinha televisão colorida, não, Bel? A gente era tão humilde. A gente da roça hoje, todo mundo tem televisão colorida, todo mundo tem carro, todo mundo tem... Nessa época, ninguém tinha... Bel, minha televisão era pequenininha, preta e branca, não tinha sofá. Eu sentei, foi na cadeira. Terminei de fazer beiju. Nunca me esqueço disso. 2006. Passou. Não passa nas propagandas. O que vai passar na Globo Bahia Rural... Era na sexta-feira. Certo? A chamada. Era pra, não existia Globo Rural no domingo. Era o programa da sexta-feira à noite. Ah, então era o Globo Repórter. Globo Repórter. Ah. Não é, tinha o Globo Repórter na sexta. Dia de domingo não existia Bahia Rural, não. Ainda não. Era o Globo Repórter da sexta-feira. A gente assistia a novela, toda hora passava o beiju nutritivo na televisão. Vai passar no Globo Repórter, sexta-feira. Eu terminei de fazer beiju, nunca me esqueço. Um maio, chovendo, vim da casa de farinha, falei, Arnaldo, tenho que assistir porque está passando, vai passar. Eu estava empolgada, não era nova do beiju. Eu não queria falar que era você. Que foi em Irará, na Feira da Mandioca. Eu estava empolgada, eu estava lá sabendo o valor nutricional de um beiju desse. Eu não estava sabendo. Eu fiz, mas eu não sabia o valor nutricional de um beiju desse. Certo? Então, o que é que acontece? Aí eu fiquei empolgada. Eu falei, eita, vai passar a Feira da Mandioca. Vai passar na televisão. Irará, vai passar a gente, todo mundo, na Feira da Mandioca. Meu pensamento, né? A Nó falou, eu estou cansada, eu vou me deitar. E eu fiquei lá sentado, tinha sofá não, a televisãozinha, preto e branco, pequenininha aquela, 14 polegadas, pequenininha, lá em cima da mesinha, e eu, minha cadeira dura, em frente à televisão, esperando. Ô, rapaz, quando parece, Zelito, aí eu falei, ô, rapaz, o cara da Embrapa, que conversou comigo, eu pensando, né, sozinha, empolgada. Depois eu chorei, foi a noite toda, na hora que o cara do Globo Repórter, o jornalista perguntou ele, que ele falou. Sim, seu Zelito. E esse beiju nutritivo, o senhor teve essa ideia, veio de onde? Ele falou, não. Tive numa feira do interior, não teve nem presto de falar, gente, que foi de Irará. Tive numa feirinha do interior. Descobriu o Brasil. E cheguei lá... Tem um microfone novo aí, viu? Um bocado de beiju colorido. Tive numa feira. Teve numa feira de um interior. E chegando lá, eu vi um bocado de beiju colorido. E aí caía a ficha, beiju de fruta. Ô, rapaz, na hora que ele falou isso, eu não quebrei a televisão, né? Porque senão eu ia vender mais beiju na feira, no mercado municipal, para comprar outra. Só tinha aquela. Mas eu dei tanto murro na mesa e as lágrimas desceu. Falei, miserável. Não falou nem o nome da cidade que foi Irará. Falou que viu um bocado de beiju colorido e ele caiu a ficha, beiju de fruta. E eu, que fiquei uma semana com minha alimentação cortada dentro de casa, eu e meu marido, porque eu perdi um vaso de goma que eu botei, triturei. Como o Tavares sabe, eu trabalho na companhia e faço até hoje faço beiju, o arroz com a cenoura. E eu fazendo arroz... Gente, isso não é cair a ficha, ver uma coisa e cair a ficha, não. Eu fazendo o arroz, eu falei assim, rapaz, a gente vai participar. É como o Tavares falou, Nova gosta de novidade. A gente vai participar da feira da mandioca. A gente precisa de arrumar a barraca. E a gente bota... Cenoura no arroz fica amarelinho. Por que não botar no arroz, na goma? Ela vai ficar amarelinha também. Meu pensamento. Uhum. Trabalhando na cozinha e botando a mente para funcionar. Ô, meu povo de Deus.
Cheguei em casa, peguei a cenoura, ralei, botei dentro do vaso de goma. Perdi meu vaso de goma todo, porque não deu a cor que eu queria. Certo? Não deu a cor que eu queria. E Arnaldo olhou para minha cara e falou assim, e agora tu vai fazer beiju para vender sábado como? Que vai ficar o beiju encardido, o povo não vai saber o que é. E aí sabe o que aconteceu? Arnaldo arrancou mais mandioca, eu fiz outro beiju, mas foi menos. Resultado, Arnaldo vendia o saquinho de farinha para comprar carne e eu vendia o beiju para fazer as compras no supermercado. Eu fiquei a semana toda sem ter o dinheiro para fazer as compras. E ele falar que caiu a ficha, um beiju de fruta. Então, entendeu? Ai, é Deus. Muito fácil fazer isso. Aí eu falei assim, aí foi que eu chorei. Falei, ele disse que viu em uma feira, viu um bocado de beiju colorido, e aí ele caiu a ficha. Lhe deu o golpe. Aí veio a ideia. Agora, Nava, tu contou uma história dessa aqui, maravilhosa, essa história do beiju colorido. E você lembra que no dia que você foi para a Cozinha Show, que o pessoal do Jornal da Tarde estava lá em cima de você esperando uma história, e você não... Tá vendo? Você é o privilegiado. E Nava não conseguia lembrar as histórias dela do beiju? Eu fico futucando ela. Ô, Bel, mas era muita gente perguntando e o tempo curto. Do Jornal da Tarde ficou em cima de Nava para Nava falar uma história dela. O tempo foi curto, Bel. E Nava não conseguia lembrar as histórias. E com o trabalho daqui, ela já contou umas três histórias. É. Manda ela pegar no tá vendo? No blog de Tavares. Manda ela entrar aí e pegar. Ah, Tavares. Peraí, Tavares. Você tem um contrato com Nava, então. Patente. Porque ela não quis contar essa história. Mas não, Bel. Não foi no quê? Foi o tempo. A chefa lá tava. Foi tanta pergunta, tanta. Que passou do tempo. Você precisa ver, viu? A mulher, passou. Meu Deus, cadê as histórias? Essa mulher deve ter alguma história para me contar. E Nava ficou. Aquela não foi com o empresário dela. Se fosse. Foi isso. O problema é esse. Se fosse, eu instigava. Tá eu fale sobre isso. Tá vendo? Aqui. Então, tem uma beijuzeira também que tá surgindo aí, como você também, viu? Uma beijuzeira boa. Graças também. Graças a Deus. Graças a Deus. Quem é? Lá no Cabra Fogo, uma beijuzeira representando lá agora, Didi. Didi, mas tá Didi, uma menina guerreira. É, ela Didi faz beijo é. Bem. Ela é uma menina guerreira. Gente, olha, o nosso papo E que apareça mais. Faz mais na aula do beijo aí. Cada comunidade. Em Irará, gente, o que bem tem é beijuzeiras. E são todas boas. Não é aqui Nova do Beiju, não. Nova do Beiju, porque Nova do Beiju tem a cara de pau. Aconteceu isso com Nova? Nova do Beiju chorou. Mas tudo que... Nova está dentro. Certo? É. Precisa. Não adianta estar lá na comunidade quieta. Não, tem que ir movimentar, participar, né? Falar. Eu estou aqui, eu sei fazer. Porque, e outra coisa, e o beiju de Irará é bom. É bom. É bom não, é gostoso. Beijo. Os beiju de Irará é gostoso. Todo mundo que compra, come e volta. As meninas. Você vê o pessoal, gente. Eu digo porque lá no mercado, o pessoal que chega de fora, pode ver. É verdade. Vai tudo para o mercado. Procurar o beiju, a bolachinha. Tem opções, né? De comprar na mão de quem quiser. Isso. E o beiju todos são bons. Ali expondo, o beiju muito gostoso todos mesmo. Todos são bons. E Vanessa também faz um beiju muito bom, né? Ah, ela é uma mulher guerreira, rapaz. Tô dizendo, se eu for falar das mulheres guerreiras de Irará. Pois é. Gente, olha, eu vou aqui agora pedir só... Você quer o quê? Não, quer falar? Fale. Não quer falar mais, fale, rapaz. Aí, eu tava falando de Vanessa, uma mulher guerreira lá da Tapera Melão. Lá tem várias, né? Como o Bel falou de Lúcia. Lúcia. Tem as meninas. A menina lá, Fátima. Aí fala. Tem Vanessa que ali eu tiro o chapéu. É, tiro o chapéu, Vanessa. Ali, ó. Vanessa é aquela que fica do seu lado, é? É. Infelizmente, né? Nós perdemos uma beijuzeira, né? E a irmã dela, é isso que eu queria falar. Horrível, né? E a irmã dela, é isso que eu ia falar. A irmã dela, né? Recente a gente perdeu nossa companheira de batalha. Mas uma morte, né? Um homem, né? E foi um... Foi um homem. Né, que eu não quero homem nem não, lembrar, que ali não é, pode não ser é considerado homem. Homem é um bicho. Que é homem, ele é companheiro e trabalha lado a lado com sua esposa. Isso aí não é homem. Entendeu? A gente perdeu essa companheira. Ela que era o homem e a mulher da casa, a verdade. Certo? Irmã dessa Vanessa, aí. Então, Vanessa, ela tem passado por um bocado, né, com a perca dessa irmã. E você chega lá no mercado, você vê o brilho dela. O brilho dos olhos dela, né? E como ela atende bem as pessoas atende também. Atende todo mundo bem, sorrindo. Ali é guerreira, planta mandioca... É igualmente Nova do Beiju, faz farinha,
É guerreira, ali é guerreira. Pois veja, é. E vocês, mulheres do Bejuga, se sinta abraçada, não é? Por Vanessa. Eu escolho Vanessa porque, assim, é sofrida. E para terminar de completar, é assim, ela é, na família, tudo é ela, entendeu? Além dela ser essa tudo, as irmãs, tudo é ela. Essa irmã mesmo, ela ficou, meu Deus. Cada um com sua história, né, Nova? Cada um com sua história. Pois é. Posso continuar, Nova? Volta, Vaz. Gente, é o seguinte, nós já estamos às 21h35, né, e nosso tempo já estourou aqui. Eu vou pedir para vocês falarem mais um pouquinho sobre o evento da manhã e as considerações finais de cada uma para que a gente possa encerrar com chave de ouro. Mas pode ficar à vontade, Nova. Tavares, você quer 3 dias, o evento é de amanhã? Amanhã não, sexta. É domingo. É amanhã domingo. É sábado e domingo. Quem dia? Domingo. Quem sabe um dia, hein? Quem sabe um dia? É domingo, né? Pois é. Então vamos começar por você? Vamos. Lucinha também vai falar, viu? Eu falo muito, então, Nova vamos também ver, vamos falar. Ver. Antes de você falar, vamos ver aqui na tela. Tem muita gente aí, não, né? Acho que não tem mais ninguém, não, aí falando. Tem poucos. É, foi de Anilson para baixo aí, né? Foi daí. José Souza, ele foi o último. Aí Adilson Campos, bota aí esses negocinhos que eu não sei o que é isso. Sou tabaréu em relação a isso. A Dulcilene Valverde, parabéns, mulheres guerreiras. Gil, parabéns para todas as bejuzeiras de Irará. O programa está de parabéns. Tamarabina, olha. Tamarabina. É uma incentivadora também da cultura aqui. É. Ela se... Sucesso, ela tá... Bel e Lucy, em mais um evento. Super envolvida a Rizocal, com a arte. A Rizocácia, bate-papo produtivo com mulheres potentes. Gil isso. Silva, microfone está abaixo da Alva, do Beju. É, a Rizocácia... Palmas, Gil, palmas, Dulcilene, né? Ah, e aqui, risos e mais risos, Nalva é demais, segundo Dulcilene, riso a calça de Nalva é um talento, olha, tá só da Nalva aí. É, batendo palma aí a Fátima, aliás, eu quero mandar um abraço para dona Fátima, porque ela, todos os programas nossos, ela está sempre ligada com a gente, né? Que obrigado. Legal. E obrigado também para sua filha, que é a maior... como é que chama? Me esqueci agora do negócio, rapaz. Do brigadeiro? Não, ela faz muitas coisas boas, muita coisa gostosa. É, a Rizocácia. Brigadeiro da Riso também meu agora, Beju, produtora. Com Vanessa, mulher linda de coração gigante, né? Olha. Então é isso. Tá bom, gente? É isso. Riso, além de ser produtora, ela também é da culinária, né? Da gastronomia do... Pois dos é. Brigadeiros. Então, para a gente encerrar o nosso programa de hoje, gostaria que você fizesse suas considerações finais, falasse um pouquinho aí, passar para o outro lado. Eu quero também agradecer a todos os comerciantes, né, os nossos apoiadores, o pessoal da equipe que está vindo com a gente, que está ajudando muito a gente, né, Edvan, Tâmara, Verônica, que está aqui com a gente também hoje aqui, as meninas do Candeal, Lila, a Nilce... Verônica é empresária? Verônica, nossa empresária. É de bom hoje. E as meninas também, Lúcia, as meninas da Câmara dos Vereadores. Então, o maior foi Lúcia e as meninas lá, Lenice, todos lá. E o vereador Gênio também, que abriu as portas para a gente. E Joelso Dantas também. Que abriu as portas para a gente estar. Tá, Bel, precisa de passar alguma coisa aqui, de pegar um ofício, de imprimir. As meninas estão lá à vontade, estão lá à disposição para vocês. E assim, os comerciantes que estão recebendo a gente também. Obrigada a todos. O comércio de Irará está de parabéns por ter essa sensibilidade de saber que o evento é importante para a cidade. O evento não é de Bel e de Lucinha, não. O evento é de todos. O Festival do Beju é do povo, como diz Nilson Aquino. É do povo, meu irmão. Vem pro Festival do Beju. Que cantando é. Eu Nilson até virei. Isso aqui não é uma figura, ele fez essa música pra gente com muito carinho. E Del, né? Que Del abraçou o evento da gente. Ele fez um evento recente agora, que foi o Festival do Forró, lá em Riachão, que deu um público enorme, que acho que nem ele mesmo esperava quantas pessoas tiveram nesse evento. E quanto a gente está ligando do evento dele para vir para o evento da gente. As pessoas estão ligando, Del vai tocar, eu quero ir, tem espaço para mim aí, já estão ligando para as pousadas também, viu? O Festival do Beju está fazendo história, graças a Deus, né? Está trazendo turismo. E a gente tem o pessoal da TV Pelourinho que está vindo. Temos também
aqui o blog do Tavares, tem uma rádio Irará FM, nosso amigo aqui, Marcelo Calixto, né? Também o Elton, que vai estar com a gente fazendo a nossa vinheta aí. E Josafá, que disponibilizou a rádio para divulgar o nosso trabalho, entrevistas e tudo mais. Obrigada, Josafá. E os ouvintes, né, da rádio Irará FM, isso, que todo mundo disse que ouviu no dia que eu estava com sono, que eu não estava nem bem para falar. Com minha cara. Calma, Nalva. Ah! Eu quero pegar esse Josafá no meio da rua. Foi? Você estava ouvindo, Nalva? Claro. Machete. Ah, ele disse que Nalva não perde o baú, claro. O baú musical. Não perco, não, né, Arnaldo? Ah, não. Aí ele tá, calma, Nalva, falando isso. Eu vou ver ele na rua, não vi de pé. Josafá é uma figura, viu? Esse Irará tem coisa, viu? Esse Irará tem coisa. Pois é. E vamos também para as considerações finais de Lucy. Vamos lá, Lucy, fale aí. Não, não, ainda tem para você falar. É, como está na consideração finais? Você não falou um pouquinho das suas histórias, da viagem, mas outro dia, quem sabe, você conta. Das nossas aventuras, quando você foi para a Itália para levar a exposição, que tinha que ir uma, não podia ir as duas, que depois, um dia, quem sabe, a gente conta essa história engraçada, né? É. É, leva virar onde vai. Quem é iraraense, eu acho que não tem igual. Todo mundo tem orgulho de ser iraraense. Onde quer que eu vá, né? Como diz a pessoa. Onde quer que eu vá. Pois é. Leva comigo, Irará. Agradecer a todas essas pessoas que estão junto com a gente e que venha mais abraçar, porque a maior alegria é ver que o festival está acontecendo, que foi, gente, é muito trabalho. E eu acho que a gente ainda tem trabalho pela frente. Então, o que faz mais feliz é agradecer primeiro a Deus pelas pessoas que estão vendo o festival com o olhar que a gente queria que todas as pessoas vissem. Isso é o mais importante e o mais gratificante. O Festival do Brasil não é nosso, é de vocês, iraraense. Venha conosco e vamos carregar esse festival para o mundo. Ei, Lucinha! Ah, ela sabe porque ela falou isso? Porque teve um convite pro festival, depois você vai saber. Aí para o mundo, viu, Nalvinha? Dirará para o mundo! Ah, vai ser mesmo. Vai ser. E agora é com o Nalvinha aí, para jogar Nalvinha, as cajás aí. Levar essa tapioca, né, Nalvinha? Para você se despedir do seu público, né? Que é grande. Como você falou, eu agradeço a Deus, primeiramente, por estar aqui, né? Essa noite com vocês. Tavares, né, dessa oportunidade. A gente está aqui numa maravilha, viu, Tavares? Primeira vez. Foi bom. Vai me aviciar porque eu vou vir outras vezes. Já me intimou, né? Como a Lucinha falou, Festival do Beiju, um projeto desse com amor, Lu, você e Bel. Só tenho a agradecer a vocês, vocês duas. É, porque se vocês não fizessem esse projeto, eu também não tinha essa oportunidade de estar aqui com vocês nessa noite. Vocês estão de parabéns. E assim, o que vocês fizeram com amor, amor é gratidão. Você pode ter certeza que é de Irará para o mundo. Isso apenas é o começo, certo? E agradeço todos vocês que nos acompanharam, que bateram palma, né? E convido todos vocês iraraense, vocês de fora também, Salvador, Feira de Santana, eu sei que Salvador tem um bocado de gente que está acompanhando a gente. Venha. Venha nos prestigiar, essas bejuzeiras, domingo, estamos lá na chapa, fazendo beiju, deliciosos para vocês, com aquele amor, com aquela dedicação, nem só Nova do Beiju, como todas as bejuzeiras aqui do município. Eu só queria, desculpa, eu queria dar uma... Por exemplo, assim, o Festival do Beiju é itinerante, esse ano, do Portal do Sertão, por ser um edital territorial, um fundo de cultura do governo do Estado, da Secretaria de Cultura, né, da Secult. E que a gente assim, teve que pensar, repensar e produzir esse evento com um intercâmbio cultural entre essa cidade, né,
do Portal do Sertão, em especial Birimbau e Santo Estevão. Mulheres do Beiju de Birimbau, de Santo Estevão, e outras mulheres do Portal do Sertão, como Coração de Maria, outras mulheres de Oriçangas e outras cidades, né, que tem, é, que faz parte do território Portal do Sertão. Então, isso é como a gente já tinha falado, esse encontro, né, esse bate-papo, esse troca de conhecimento, sabores e cores. Já fizemos, é, lá no Salvador, fizemos o quê? É, aquele tema que a gente fez, do sabores e saberes, fizemos lá em 2019, em Salvador, foi saberes e sabores, com João Martins, com os poetas que estão com a gente agora, com os artistas também que estavam conosco, que participaram do Festival do Beiju, todos esses artistas que estavam no Festival do Beiju com a gente estavam também, foi. Não é porque a gente quer repetir os mesmos artistas, não, sabe? Porque é gratidão, que quando a gente começou, né, tivemos essa parceria. Então, parceiro que é parceiro não vai deixar de ser parceiro. Se vieram com a gente, quando ninguém acreditava na gente, quando a gente fez um projeto e chamaram a gente até de malucas, duas malucas, fazer um evento desse tamanho, sem ter verba, sem ter apoiadores, sem ter nada, e fomos buscar, igual duas formiguinhas. É como dizia minha mãe, garrancho derruba panela. Então, nós somos dois garranchos que derrubamos a panela com a fé. Com Deus na nossa frente. Uma cozinha inteira, né? Só panela, não. Primeiro com Deus, né? Sem Deus não somos nada. Pois é. A fé. Gente, eu quero aqui agradecer a presença de vocês aqui nesse programa. Foi muito enriquecedor. Acredito que quem assistiu gostou muito, conheceu o lado, outro lado de vocês. E eu só tenho aqui que desejar que esse evento seja um sucesso, que já é um sucesso, né? Mas que esse sucesso dobre e que vocês consigam nos próximos eventos mais parceiros e que se torne realmente uma tradição esse projeto de vocês e que vá para outros municípios também e que vocês realmente merecem pelo trabalho que vocês fazem. Eu sei da luta que vocês têm para colocar um projeto desse em andamento, para fazer acontecer, não é fácil realmente. E eu só quero que vocês entendam uma coisa. Vocês estão fazendo algo que é de interesse não só de vocês, mas de interesse para a comunidade de Irará. É de interesse para o município e, por isso, o município tem que abraçar isso. Quando eu falo município, é na questão da gestão, a gestão municipal. Eu acho que o prefeito deve abraçar esse projeto de vocês, porque o nome de Irará é quem está saindo daqui, é quem está indo lá para fora, é quem está ficando conhecido. É a Bejuzeira... Nalva, ela está conhecida, mas ela está levando o nome de Irará lá para fora. Vocês, com esse evento, vocês estão levando o nome de Irará, não é para Oriçanga só, aqui próximo, feira, não. Vocês estão levando para o mundo. O mundo inteiro já sabe que existe esse evento de vocês. Tanto assim que já veio TVs de outros países, revistas e tudo mais, para entrevistar vocês. Como vocês acabou de falar, a Lucy já viajou para a Itália, né, e outras viagens virão, com certeza. Então, obrigado pela presença de todos vocês e mais sucesso ainda, tá bom? Nós te agradecemos. Beleza. Como sempre eu faço, eu tenho que dizer o último que está na tela, porque os nossos telespectadores merecem o nosso respeito. Vamos então para o último que está na tela? Vamos lá. Temos aqui... Acho que começou aqui, né? Acho que nós paramos aqui. Não. Já foi. Já foi de Risocácia para baixo, então. Obrigada, meu amigo, diz a Fátima, acho que eu falei dela aqui. Aí vem meus registros, né? O microfone faltando. Vitor, nos registrará. Parabéns, o Vitor. Foi muito bom, parabéns a todos os envolvidos. É verdade, Tavares, sabe as colocações. Eu não sei o que foi que eu falei, mas se você está dizendo, vamos lá, né? Beleza, meu, muito obrigado a todos vocês que participaram conosco desse programa, mandaram suas mensagens, ficaram conosco até agora. Muito obrigado mesmo de coração. E espalhe essa ideia. Vamos fazer com que o nosso projeto também cresça mais ainda, tá bom? Mais uma vez, obrigado a vocês. Na semana que vem não faremos o programa, temos carnaval. E voltaremos na semana seguinte. Um abraço para todos vocês. Um beijo e um queijo, porque o meu nome é Fui. Até para a semana. Tchau.